10. Viado, ó. 9. Você tá pedindo? 8. Eu vou acabar com vocês caindo. 7. Eu vou acabar. 6. Viado, não. 5. Viado, fala que é trollagem, viado. Não, viado. 3. 2. Não, viado, não. 1. Não, viado. Não, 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 não. Ô, viado, desce o bagulho, viado. Desce o bagulho. Não, viado, não, não. Ô, Renato. Ele não desce, desce, tá cortando, viado. Ele tá cortando, não. Não, desce o bagulho, o Thiago não tá conseguindo cortar, mano. Não, viado, já deu, já deu. Desce o bagulho, viado. Ô, Thiago, vai. Eu tô rodando muito. Ô, Thiago, não corta a mão, Thiago! Não, Thiago! Desce o bagulho! É, Thiago, não corta não! Ô, Thiago, não corta a mão, Thiago! Não, Thiago! Desce o bagulho! É, Thiago, não corta não! É, galera, já faz alguns dias, já tá virando meses, na verdade, que aquele vídeo aconteceu e a Hornet do meu amigo Léo se encontra aqui, abandonada, na minha oficina, jogada pelos cantos, sem valor, na solidão e esquecida pelo dono, pelos amigos e por qualquer mecânico. A moto não tem mais atenção e tá aqui jogada. Mas hoje eu vou mudar o destino dessa moto. Fala, galera, Renato na área. Beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, hoje eu vou mudar o destino do Hornetão, certo? A gente vai transformar essa moto novamente em uma moto andável na rua. Mano, calma que eu já vou explicar, porque é muita informação pra minha cabeça, porque é muita informação pra vocês, mas calma que vocês vão saber de tudo. Só preciso levantar essa moto. Parece que tá indo só o motor, tá indo? Isso aí mesmo. Vou levantar a bichona. É. Sobrou nada. Olha que dó. Que regaço. É o seguinte, galera, qual que é a ideia desse vídeo? A gente vai desmontar essa moto. Mais? Peça por peça. Só que não vai desmontar de uma forma correta. Eu comprei até, ó, comprei esse elevador de moto aqui, ó. Mas eu acho que é melhor mexer ela ali, daquele jeito, do que colocar aqui em cima. É. Porque essa moto do Léo aqui, a única coisa que a gente vai usar dela são poucas coisas, mano. Talvez só o chassi. Mas calma, Renato. Pra quem falou que essa moto não tinha jeito, não tinha jeito de reformar ela, eu digo pra vocês que tem. E vocês aí de casa vai ver essa Hornet de volta nas ruas. Duvida? Só comenta aí embaixo. Duvido que essa moto... Comenta se você duvida. Agora, quem acredita, também comenta aí embaixo. Mano, eu acredito que essa moto vai voltar a andar nas ruas. Lembrando, galera, que é uma moto que tá com o motor fundido, certo? O motor tá fundido, então a gente vai tentar desmembrar ele daqui. A única coisa que deve estar com valor nessa moto agora é os pneus tá bom, a roda traseira provavelmente e a relação. Mas, e esse bacalhau. É, mas ó, pedaleirinha boa, seta, é, seta não tá tão legal. É, ó, esse aqui é bom. Esse aqui é bom. Mano, tem muita coisa, ó, pedaleira boa. Vou vender tudo. Pezinho. Então vamos começar a desmontar, a gente vai separar agora. Exatamente como o Diego falou, né? Vai separar o que é bom do que tá ruim, do que vai jogar fora. E do que dá pra vender, né? Reutilizar. Fazer uma grana, né? Pra estar liso. Ó, isso aqui é bom, ó. Isso aqui é caro, ó. Você tá
Tá novinho. Tá novo, hein? Novinho. Então, vamos começar? Bora. Então bora. Bora, bora. Ó, e tá oficial a primeira peça da Hornet retirada. Só esse aqui, ó, vale R$700. Nossa. Então, vamos tirar a próxima peça. Vamos ver qual vai ser a segunda. Esse aqui vai pra caixa de reutilizado. Reutilizável. Só vem aqui, ó. Pronto. Vamos pra segunda peça. Essa aqui tá boa, hein? Tá nova. Esse aqui é caro, hein? Aqui é o bacalhau da moto. Nem imagino quanto isso deve custar, mas esse lado aqui tá zero. Mano, esse lado da moto percebi que é o mais zero. Vamos guardá-la também. Protetor de corrente. Tá boa também, hein? Zerada também, hein? Zero. Originalzinho. Essa moto era toda original. Bonita. Bom, galera, essa parte aqui, infelizmente, acho que a única coisa que presta nela aqui é a placa, que é a placa original da moto. Vamos guardar a placa, mas o resto... lixo. É, talvez essa pecinha aqui, ó, essa aqui sirva, mas o resto é lixo. E olha só, mano, o Eric acabou de chegar aqui, vai ajudar a gente a acelerar esse processo. E aí, Eric? Depenar ela? Vamos depenar, né? Separar as pecinhas. Que é o ferro velho Renato Garcia, né, meu parceiro? Então vamos depenar o bagulho e bora, que vai ser da hora. Mano, trabalhamos, hein? Seja bastante coisa. Bom, mano, até que saiu algumas coisinhas que presta, algumas coisinhas que salvou na moto. Mas, ó, a gente já tá, ó. Tá praticamente agora só esse aqui que vai salvar, a suspensão, aqui a parte traseira, o resto vai ser lixo. Mas já tá chegando ao final. Muita peça salvou, né, mano? Isso aqui deu dó, mano. Não, esse aqui é caro, hein? Isso aqui é caro. Acho que nem as canelinhas dá pra usar, né? É. Tudo torto. É. Mas, ó, o que salvou foi... É, não foi muita coisa, né? Perdeu uma moto inteira, mas... Mas bastante peça cara. As lateral. Ó, isso aqui não é pra estar aqui, não. Ó, filtro, enfim, algumas partes de motor. Pinhão, placa. E o roda, mais caro. Roda traseira, pneu também. Tudo perfeito estado. Pelo que eu vi, não vou conseguir recuperar grande coisa não, mas já é uma coisinha, né? Ai. Acho que saiu o peão? Aí, ó. Isso aqui também é boa. Tá bom. Dinheirinho já, né? Corrente boa. Bom que aquela moto lá não tem original. Agora vai ter. Então é isso. Vamos levantar ela, Eric, pra nós. Vamos terminar agora de juntar a suspensão traseira. Aquele agregado que tá bom, ó. Vamos embora, né, mano? A moto tem 100 metros de altura e esse aqui tá bom ainda, ó. E... vamos ver. Isso é louco, o tá louco. Bora. We'll be right back.
etapa 2. Olha lá, a gente vai colocar agora o motor na bancada. Mas a bancada é zero, né, mano? Acabei de ganhar do Thiago, então, ó. Vamos cuidar dela, né? Embrulhar a bancada pra não sujar a bancada. Isso porque a bancada é pra sujar, né? Isso aí. O Eric falou que é melhor a gente montar aqui, ó, que ela ficou bem alta o motor. A gente desmontou no chicote dela. Então vamos desmontar aqui. Agora ficou só, olha o que sobrou da Hornet. Só isso aqui. Só o motor. E o que vai ter que cortar, o que é mais importante também aqui pra nós aqui, galera, pra mim pelo menos, é a gente juntar as peças do chassi. Esse aqui é uma peça, as outras peças tá ali, a gente vai refazer o chassi dela, porque tem o número de documento da moto e tal. Então, sei não, a gente vai dar pra vender essas tampinhas aqui, hein? Motor, hein? Então, anúncio, né? Descansar, né? Sobrou do chicote e do motor da moto. Olha isso aqui, né? Caramba, o chicotão da moto aí, ó. E olha aí, ó. Motor fundido do Léo. Sobrou. Ah, essa tampinha aqui não quebrou, né? Parece que não. Essa não. O bagulho salvou e essa tampa quebrou? Essa aí eu não vi. Não. Não, essa também não. Mas o motor quebrou. Quebrou a tampa. É. A boca não chega. É, deve ter muita peça aqui dentro que não dá pra ser reaproveitada, né? É. Mas... que dó, né, mano? Motorzão desse fundido. Olha aí. Aqui, ó, onde quebrou. É, mas já tá fundido já, né? Pronto aí, ó, o que sobrou da Hornet do Léo. Mano, muita pouca coisa pra reaproveitar, mais o chassi mesmo. Chicote talvez, olha lá. Tudo eu vou meio que guardar, eu vou encaixotar, né? Porque vai que a gente precisa usar. Depois não vai dar o devido fim. Eu tô vendo ainda como que vai ser feito esse projeto. A minha. Fizemos a primeira parte, tá ligado? Vamos ver como vai ser pra isso. Eu não quero ser aquele cara que junta um monte de tralha, tá ligado? Ah, tipo, um dia eu vou precisar disso, mas mano. Vai só guardando. Às vezes é melhor a gente passar essas peças pra frente, ver só o que vai usar mesmo, fazer uma doação às vezes ali, vender algumas coisas e compensa mais. Então é isso, galera. Valeu, valeu todo mundo desenvolvido. Obrigado, Eric, também. Nada. Sobrou só isso da bicho. Mano, as tampas, a tampa valeu uma grana. Que não, valeu, acho que não quebrou, sabe o que eu tô vendo aqui? Não, olha, quebrou esse motor, também. Esse aqui não. É motor de arranque, isso também já tá bom. Motor de arranque. Tem bastante coisa que aproveita, né? Não quebrou. É, vamos ver o que eu vou fazer com isso aqui ainda. Isso aqui é. Sei lá, se eu arranco as tampas. Se eu arranco alguma coisinha e jogo o resto fora. Vendendo faz, quilo, hein? Faz a mesinha. É, vamos ver. Então é isso, galera. Se for, eu vou arrancar as tampas do motor. Eu vou vender o resto do carro velho, não sei. É isso. Quebrou muito. Quebrou muita coisa, galera. Então é isso, ó. O que interessa tá aqui, ó. No chassi, olha o que sobrou. Olha o jeito que o quadro quebrou, mano. O quadro quebrou em três. Aqui, aqui e aqui. As três partes. É. Mas o cara corta aqui, né? E solta o outro quadro aqui. Ou ele corta aqui, enfim. Isso aí é com o outro cara, não é mais comigo. Vamos ver como que eles vão fazer. Sei que a gente vai colocar isso aqui na outra moto. Tipo isso. A gente vai fazer uma doação de peça de uma... Só não sei como. Então vai ter que atar todos os quadros, vir juntando e tal. Aqui tá o quadro também, ó. Ela é aqui, na verdade, ó. Nossa, olha aqui. Ela é aqui, ó. Olha o que aconteceu. Entendeu? Ela quebrou aqui, ó. Foi. O bagulho é resistente, hein, mano. Aguentou 100 metros de altura, filho. Mas não sobrou nada também. Então é isso, mano. Tamo junto. Se você gostou do vídeo aí, um pouco de graxa na mão, deixa muito like. Tamo junto, né, mano? E calma, galera. Eu não quero dar muito spoiler sobre a Hornet do Léo.
Eu tenho pra dizer o quê? Que ela vai voltar uma moto muito forte. Renato, você vai devolver a moto pro Léo? É minha intenção, mas primeiro eu quero curtir a moto. Porque eu vou fazer algo diferente na roda do Léo. Vou transformar um bagulho louco. A próxima que vai entrar agora na vez pra gente arrumar vai ser essa daqui. As peças dela chegou também, que eu caí com a moto, né, mano? Mas já tá aí. Mas a ideia é essa moto aqui virar a nova Hornet do Léo. Vamos ver como que vai ser isso. E é isso, galera. Se você gostou do vídeo, deixa o like. Tamo junto, é nóis. E aguarde que vai ter mais coisa.